A paz do Senhor Jesus, meus irmãos. Que Deus em Cristo abençoe a sua vida. Está vindo um grande mega evento para Brusque, Santa Catarina. Sim, primeiro evento internacional de missões, dia 17 e 18 de dezembro. Projeto Missionários Unidos às Nações a favor de Cristo, juntamente com o Ministério Apostólico A Fogueira e com a pastora Andressa e o seu esposo, pastor Sandro Lima. Amém? Olha aí, vai ser forte, hein? Vai ser forte, vai ser forte. E o comando é forte. É que a nossa vitória vai chegar de carro forte. O meu Deus já decretou. O comando é forte. É que a nossa vitória vai chegar de carro forte. Pega o teu malote, pega o teu malote. Tua vitória vai chegar de carro forte. Pega o teu malote, pega o teu malote. Tua vitória vai chegar de carro forte. Pega o teu malote, pega o teu malote. Tua vitória vai chegar de carro forte. Pega o teu malote, pega o teu malote. Tua vitória vai chegar de carro forte. Extra, extra. Tua vitória chegou. Extra, extra. Tua vitória chegou. Extra, extra. Tua vitória chegou. E foi Deus quem mandou. Extra, extra. Tua vitória chegou. Extra, extra. Tua vitória chegou. Extra, extra. Tua vitória chegou. E foi Deus quem mandou. É capa de jornal, é capa de revista. Tua vitória vai virar notícia. É capa de jornal, é capa de revista. Tua vitória vai virar notícia. E pega o teu malote, pega o teu malote. Tua vitória vai chegar de carro forte. Pega o teu malote, pega o teu malote. Tua vitória vai chegar de carro forte. Operando Deus. Vai ser forte, irmão. Operando Deus. Operando Deus. Ô glória. Vai ser forte, hein?